Olá, eu sou o Sullivan France e começa agora mais um Foco em Gestão aqui na Record News. Você já sabe, toda semana temos um encontro marcado para falar sobre inovação, empreendedorismo, carreira, liderança e muitos outros temas do universo corporativo. Já estamos em setembro, é comecinho de um novo mês, e agora é um mês em que muitas empresas mergulham em seus planejamentos estratégicos e orçamentários para o próximo ano. E você? Já parou também para pensar no seu planejamento? Ou você é do tipo que vai pensar em metas lá perto das festas de Réveillon? Ou daqueles que se planejam para atingir no ano seguinte o que sonhou ao longo deste ano? Porque melhorar de vida, conseguir uma promoção ou aquele tão desejado emprego, passar em um concurso público, fazer uma viagem dos sonhos, ou quem sabe abrir o seu próprio negócio ou até uma mudança de carreira, tudo isso não é obra do acaso, nem tampouco sorte. É necessário muito planejamento. Você está com dificuldade para planejar? Não sabe como chegar lá? Apoio profissional especializado pode ser fundamental para os seus anseios. Pense nisso. Agora, no momento em que atravessa o país, tentando sair de uma recessão de mais de 3 anos, a pior da nossa história, há outro fator que também influi, e muito, sobre o planejamento de qualquer pessoa ou empresa. Nós estamos falando da economia do país. Com toda a crise política que o Brasil tem vivido, não está fácil para ninguém fazer o seu planejamento. A economia está diretamente ligada à estabilidade política. E, pelo jeito, ainda estamos longe de um desfecho seguro para navegar em águas mais calmas. Diante deste cenário, nós convidamos para o programa de hoje, em nosso estúdio, um dos principais economistas do país, Antônio Correa de Lacerda. Então, o que se espera para 2018 numericamente? Quer dizer, primeiro, uma inflação baixa, inflação próxima de 4%, né? Um pouquinho maior, talvez, do que teremos esse ano. Crescimento econômico, não vai ser uma maravilha, mas pode chegar a 1,5%, 2%, depois de 2 anos de queda e 1 ano de estagnação, que é 2017. Ele é doutor em economia pela Unicamp e professor doutor da pós-graduação da PUC de São Paulo. Ninguém melhor que um economista para explicar para a gente o que acontece com o país nessa área e de que maneira pode se dar o planejamento financeiro pessoal ou das empresas em cenários tão conturbados. Principalmente agora, em que as empresas estão justamente em cima da elaboração de suas metas para o próximo ano. Já ouviu falar em gamificação nas empresas? Hoje, você vai conhecer aqui no Foco Gestão o que é essa nova atividade que está fazendo a cabeça de muitos profissionais. A gamificação é uma estratégia usada pelas companhias para buscar maior envolvimento e engajamento dos seus colaboradores. De maneira geral, muitas empresas criam jogos e dão recompensa para os colaboradores que atingem suas metas ou conseguem o cumprimento de tarefas em um determinado tempo. É um exercício que envolve 2 atributos fundamentais no mundo corporativo: cooperação e competição. O Foco Gestão de hoje vai mostrar tudo isso para você, mas tem muito mais. Você se lembra da matéria sobre coworking e espaços de trabalho que mostramos há alguns meses? Muitas pessoas que optam por montar sua empresa nesses locais acabam fazendo parcerias com outros profissionais que também trabalham por lá, fazendo bons negócios juntos. Interessante, não é? Nós vamos conferir de perto e vamos mostrar para você exemplos de parcerias que deram muito certo. E para começar o dia atualizado com as últimas tendências e inovações, vamos agora ao nosso quadro Giro no Mundo. Instrumento modular. Hoje em dia, no mundo da música, é preciso ter versatilidade e tocar cada vez mais instrumentos. A Holly, empresa de equipamentos musicais, criou um instrumento modular que torna possível acoplar diversas funções, como a de teclado, de efeitos sonoros e ferramentas de mixagem. Os produtos se chamam blocks, são comprados separadamente e podem ser juntados. Uma verdadeira banda de um homem só.
Você junta alguns módulos e pronto. Pode compor uma música inteira com mais facilidade. É quase um Lego musical. Música na direção. O Spotify está testando uma nova interface para motoristas que gostam de escutar música no carro, mas não podem ficar no celular enquanto dirigem. A versão do aplicativo adiciona uma tela simplificada com botões e ícones maiores. Assim, não é preciso gastar muito tempo selecionando músicas ou playlists. Segurança acima de tudo. O uso do celular pelos motoristas é uma das principais causas de acidentes no Brasil, que registra cerca de 1 milhão e 300 mil ocorrências por ano relacionadas ao uso do aparelho. Não vamos esquecer também do cuidado que você, como pedestre, deve ter. A distração pode aumentar o risco de atropelamento. Por isso, por melhor que seja essa iniciativa do Spotify, direção e celular não combinam. Smartphone holográfico. A Red, empresa famosa por fabricar câmeras profissionais para produções cinematográficas, anunciou que vai produzir um smartphone diferente de todos os outros. Segundo os desenvolvedores, o smartphone terá display que pode alternar entre 2D e 3D, holográficos. Um smartphone com display 3D e sem precisar usar um óculos para isso. Deve ser muito interessante. Se esse celular vier para o Brasil, sem dúvida vai fazer sucesso. Vamos aguardar. Robô pessoal. Uma empresa italiana que fabrica veículos anunciou um novo robô que pode ser muito útil no dia a dia. O aparelho segue a pessoa e tem um compartimento que pode ser usado para armazenar objetos, como compras ou casacos. O assistente observa o seu redor e cria um mapa para não colidir com outras pessoas e objetos na rua. Sua bateria dura até 8 horas, com apenas um carregamento. O único problema desse robô é se o dono estiver andando numa avenida como a Paulista, em São Paulo, por onde passam mais de 1 milhão e 500 mil pessoas todos os dias. Já imaginou a confusão que vai ser? Impressora de spray. Um novo tipo de impressão foi criado para quem quer fazer desenhos na parede. A Spray Printer desenvolveu uma espécie de impressora que se conecta ao seu smartphone e o aparelho faz todo o desenho por você. Basta escolher uma imagem e usá-lo, que a máquina saberá onde pintar ou não, através de um sensor de LED. Certamente essa é uma ideia que vai seduzir muita gente que nunca teve tanto talento para desenhar, mas sempre gostou da arte. Tá aí também outra utilidade que acabaram de inventar para o smartphone. O que falta ainda para inventar nesses aparelhos? Você tem alguma ideia? Gostou das inovações? Então não saia daí que daqui a pouco tem mais Giro no Mundo aqui no Foco e Gestão. E você não pode perder a entrevista com um dos maiores economistas do país, Antônio Correia de Lacerda. A economia só voltará a gerar novos empregos de uma forma consistente no momento em que ela conseguir recuperar sua capacidade de crescimento. Infelizmente, isso não vai ocorrer esse ano. Quer saber o que nos espera em um futuro próximo para se planejar melhor? Então fique ligado. O Foco e Gestão volta já já. É daqui a pouquinho. A SLAC é o maior centro de treinamento e pesquisa em coaching da América Latina. Mais de 15 anos de experiência, somos líderes de mercado, com profissionais renomados e metodologia exclusiva. Conquiste o sucesso na vida pessoal e profissional com os treinamentos da elite do coaching no Brasil.
O Espaço França é o mais moderno centro de eventos da América Latina. Organização, conforto, comodidade e experiência personalizada com sofisticação e requinte para eventos corporativos. O Espaço França conta com 4 diferentes salas. Aqui no Espaço França, o seu evento será realizado com qualidade e sucesso. Venha conferir. Imagine o que você faria se pudesse escolher como começar o seu dia, onde trabalhar. Imagine se você pudesse ter mais tempo. O que você faria? Viva a vida. Vita Fine. Você já deve ter se perguntado várias vezes: quando é que a economia brasileira vai se recuperar de maneira consistente? A estabilidade vivida pelo país no período de 15 anos, que vai do Plano Real até 2010, foi um ponto fora da curva? Afinal, por que estamos enfrentando essa crise que parece não ter fim, cortou empregos e tirou muitas ilusões dos brasileiros? Para responder essas e outras questões, está aqui no nosso estúdio um profissional que é considerado um dos maiores economistas do nosso país, Antônio Correia de Lacerda. Ele é professor de pós-graduação da PUC de São Paulo, doutor em economia pela Unicamp e membro do Conselho Superior de Economia da Fiesp. Antônio, muito obrigado por aceitar o nosso convite em participar do Foco em Gestão. Obrigado pelo convite, uma satisfação estar aqui e falar de um tema tão importante, né? Eu acho que para todos nós brasileiros. Com certeza. Me diz uma coisa, hoje o Brasil tem quase 14 milhões de desempregados. O que a gente pode dizer para essas pessoas esperarem a respeito da economia para 2018? Pois é, nós vivemos uma crise prolongada no Brasil, e essa crise ela tem vários fatores de causalidade, né? O primeiro é o seguinte, que, por exemplo, na primeira década desse século, nós tivemos a combinação de fatores muito favoráveis. O principal deles foi o crescimento chinês. A China cresceu durante 30 anos, de 1980 até basicamente 2010, cerca de 10 a 11% ao ano. Então a China se tornou a segunda maior economia do mundo e um grande comprador de produtos brasileiros, especialmente soja e minério de ferro. E a entrada da China no mercado fez com que esses preços subissem muito. Então nós tivemos não só aumento da demanda, como aumento do preço. Então o Brasil surfou numa onda muito positiva, que infelizmente parou lá em 2011, 2012, porque a China reduziu muito seu ritmo de crescimento. Isso fez com que, mais a consequência da crise europeia e várias outras crises, fez com que a demanda caísse muito. E aí os nossos problemas internos. Há problemas que são estruturais, como, por exemplo, a burocracia é um problema estrutural, a carência de logística, de infraestrutura, outro problema estrutural, são outros problemas estruturais. E aqueles conjunturais, que têm a ver com erros na condução da política econômica, têm a ver com a crise política, né? Têm a ver com a instabilidade que foi gerada dentro desse processo. Então, essa combinação perversa pós-2011, 2012, jogou o país numa crise muito forte, uma recessão, ou seja, queda do PIB 2015, 2016, muito provavelmente uma estagnação 2017, ou seja, a economia não cresce. Então, a economia só voltará a gerar novos empregos de uma forma consistente no momento em que ela conseguir recuperar sua capacidade de crescimento. Infelizmente, isso não vai ocorrer esse ano. Por quê? Os juros são muito elevados, o crédito ainda muito restrito, né? As dificuldades que você tem para retomar o investimento, retomar a confiança. Então, o mais provável é que a economia comece a melhorar a partir de 2018. E aí vai favorecer, inevitavelmente, surgimento de novas oportunidades, novos empregos. Então, pode esperar para 2018 novas oportunidades.
podem surgir novas oportunidades. Eu digo sempre pode, por quê? Porque o Brasil é muito sujeito à instabilidade internacional, né? E as nossas próprias características aqui. Nós temos hoje um grau de incerteza muito grande, né, no campo político, né? Nós temos um governo, que é o governo Temer, né, que vem sofrendo uma série de acusações, né, no âmbito político, então pode sofrer um revertério esse processo. Então isso tudo cria instabilidade, cria algum fator de incerteza. Então não podemos garantir que 2018 será melhor, mas eu diria que pelo andar da carruagem deve ser melhor, até porque os últimos anos foram muito ruins. Antônio, você comentou que a China se tornou a segunda maior economia mundial e que ela, de 2011 para cá, deixou de comprar como comprava do Brasil. E o que, que o Brasil fez de 2011 para cá para se reinventar como numa situação de crise, normalmente qualquer país ou qualquer empresa, grande empresa, acaba fazendo? O que, que o Brasil fez para se reinventar a partir de 2011? Esse é o grande drama brasileiro, né? Quando você faz opções do ponto de vista macroeconômico, não é tão fácil, é um grande transatlântico, na verdade, né? Então você não consegue mudar o rumo de uma hora para outra. Então o Brasil surfou nessa onda de preço de commodity, soja, minério favorável, demanda crescente, e não se ocupou de, por exemplo, desenvolver indústria, desenvolver o setor de serviços. Muito pelo contrário, a renda gerada com a venda de produtos básicos, especialmente soja, minério, fez com que a nossa taxa de câmbio, o preço do dólar no nosso mercado doméstico, se apreciasse, o dólar ficasse barato. Isso nos entorpece a todos, sabe? Um período de dólar barato é muito bom, porque no curto prazo você vai, compra vinho barato, compra produtos importados baratos, pode viajar para o exterior. Só que para a produção brasileira é péssimo, porque nosso produto fica caro em dólares no mercado internacional e o produto importado fica barato artificialmente no nosso mercado. Esses dois fatores jogam contra a nossa produção. Né? Gera então um desequilíbrio. Gera um desequilíbrio, porque a gente fica mais fácil importar, inclusive produtos da própria China, né? que em geral tem uma grande competitividade, e nós não conseguimos exportar produtos de maior valor agregado. Né? Eu dou um exemplo banal, mas que serve para ilustrar muito isso. Nós somos o maior produtor e exportador de café em grão. E somos importadores do café solúvel, do café em cápsulas, por exemplo. Somos um grande... Então, em nenhum momento, nós conseguimos transformar a marca do Café Brasil em algo que seja valorizado, embora, muito provavelmente, nós recompramos o nosso próprio café, só que é um preço 60, 70 vezes maior. Então, exportamos café em grão e importamos o café processado. Né? Então, os maiores exportadores hoje, em volume, de café processado, não plantam um grão de café. Né? Então, essa é uma grande distorção. E exemplifica isso que eu estou dizendo, e, de certa forma, o que você também observava, que nós nos acomodamos em vender o produto primário sem avançar naquilo que seria maior valor agregado. Claro que há, às vezes, as exceções. Sim. A Embraer está aí vendendo aviões, né? Você tem uma Petrobras que é uma referência internacional em exploração de petróleo em águas profundas. Enfim, você tem grandes empresas brasileiras que são verdadeiras multinacionais, né? Temos aí 2-3 dezenas de empresas bem-sucedidas em áreas de alta rentabilidade, de alta sofisticação. Mas, no geral, nós somos um produtor de commodities, basicamente. E essa, com todo esse cenário econômico, falando da China e tal, olhando para dentro de casa, olhando para o Brasil, qual é a principal parcela ou o principal impacto das altas taxas tributárias em todo esse cenário econômico brasileiro? Eu acho que tem um papel extremamente relevante, porque não só a nossa tributação, às vezes, ela é elevada, quando a gente olha a produção, o trabalho, mas ela é pessimamente distribuída, é uma tributação enviesada, né? Ou seja, ela é regressiva, em alguns casos, sobre a renda, ela tributa muito investimento, tributa a exportação, tributa a produção, né? E enquanto que você deveria fazer o contrário, quer dizer, na verdade, você deveria desonerar o investimento para gerar mais produção e criar um ambiente propício a criação de valor, a inovação, né?
Então, eu diria que carga tributária, da forma como ela é conduzida no Brasil, é um empecilho. Você tem também elevadas taxas de juros, né? Então é muito caro você ter linhas de acesso ao capital. A taxa de juros básica, que é a Selic, é a mais alta do mundo em termos reais. Mas ninguém se financia a Selic, né? Você vai ao banco, você vai pagar taxas de juros absurdamente elevadas. Então o crédito no Brasil é caro e escasso, né? A burocracia é infernal, né? Então são fatores que limitam muito a nossa capacidade de criação, de geração de valor. Então você tem fatores externos, mas tem principalmente fatores internos também que não contribuem absolutamente nada. Exatamente. E sobretudo, falta uma estratégia de desenvolvimento, né? Onde queremos chegar, em que ponto, o que toda empresa faz, toda organização, ter metas, né? Antônio, nós podemos dizer que o Brasil ele paga o preço hoje de uma cultura de não planejamento. Sim, isso... Não é de hoje, quer dizer, nós perdemos essa capacidade faz uns 30 anos, basicamente. Nós viramos escravos dos programas de estabilização. O próprio plano Real, que é considerado um plano bem-sucedido, é um plano de combate à inflação, não é um plano de desenvolvimento. Né? Muita gente hoje está comentando que o que o Brasil viveu na última década era ilusão, era um crescimento irreal, aquilo não existiu. E que hoje, de fato, nós vivemos o Brasil real. O Brasil do jeitinho, o Brasil do aperto, o Brasil de planos econômicos, de acerta aqui, do cobertor curto, né? Cobre a cabeça, descobre o pé. Muita gente diz que hoje nós estamos vivendo a realidade. Você concorda com isso? Qual é a tua visão com relação a isso? Em parte sim. Porque, na verdade, aquele crescimento, de fato, existiu, né? Ele se deveu a uma fase internacional extremamente favorável, com preços, com demanda crescente, mas também há medidas internas, algumas delas muito corretas. Por exemplo, estimular o mercado doméstico. Isso é muito bom. Utilizar os bancos públicos para oferecer crédito e financiamento, né? Você ter programas sociais como Bolsa Família, que se tornaram referência internacional. Tudo isso vai na linha correta, né? Só que, junto com isso, ao longo dos últimos 30 anos, nós combinamos uma política macroeconômica extremamente adversa. Né, que combina, então, uma política cambial que não favorece a produção com esses demais fatores que a gente falou que também são desfavoráveis e, por outro lado, a ausência de um projeto, a ausência de uma meta de desenvolvimento que contemplasse todos esses aspectos e fosse além de uma meta de inflação. Né? Uma meta de inflação é importante, mas você tem que ter outros objetivos. A gente observa também que muitos programas, como, para citar um exemplo, Minha Casa Minha Vida, ele é um programa que foi muito bem visto, muito falado por milhões de brasileiros. Mas a gente sabe que os índices de inadimplência desses programas têm deixado um rombo significativo na Caixa Econômica Federal. Como é que você analisa isso e qual é o impacto disso para a economia brasileira? Bem, o que ocorre com o Minha Casa Minha Vida foi o seguinte, quer dizer, no momento em que caiu a renda do brasileiro com o aumento da inflação em 2015 e aumentou o desemprego, quase que inadimplência é um fato decorrente. Então, consequência, né? É consequência, quer dizer, na medida que a pessoa perde o emprego, perde capacidade de pagamento, né? Ou mesmo desequilibra o seu orçamento porque a renda dela não está acompanhando. Então, você tem que ter programas que trabalhem esse processo de uma forma a amenizar, por exemplo, alongar essas dívidas, né? E repensar a estrutura desse processo. Quer dizer, o que você não pode é jogar o programa fora porque aumentou a inadimplência. Né? O programa em si é bem bolado, ele tem suas falhas, também muita gente reclama da má qualidade, né, das construções. Então é preciso corrigir o que está incorreto e usar o que todo mundo usa no mundo, vários países do mundo, o setor habitacional, construção civil, como um fator gerador de emprego, gerador de renda. Né? Nosso papo está ótimo, nós vamos continuar essa conversa daqui a pouquinho, mas nós vamos para um rápido intervalo. Não saia daí, o Foco e Gestão volta já já. A SLAC é o maior centro de treinamento e pesquisa em coaching da América Latina. Mais de 15 anos de experiência, somos líderes de mercado, com profissionais renomados e metodologia exclusiva. Conquiste sucesso na vida pessoal e profissional com os treinamentos da elite do coaching no Brasil.
O Espaço França é o mais moderno centro de eventos da América Latina. Organização, conforto, comodidade e experiência personalizada com sofisticação e requinte para eventos corporativos. O Espaço França conta com 4 diferentes salas. Aqui no Espaço França, o seu evento será realizado com qualidade e sucesso. Venha conferir. Imagine o que você faria se pudesse escolher como começar o seu dia, onde trabalhar. Imagine se você pudesse ter mais tempo. O que você faria? Viva a vida. Vita Fine. Estamos de volta com Foco e Gestão e hoje eu recebo aqui no estúdio o economista Antônio Correia de Lacerda. Para você que perdeu o último bloco, falamos bastante sobre os motivos da crise econômica, mas também de uma melhora de perspectiva de emprego, principalmente para 2018. Antônio, nós terminamos a última parte aqui falando desse programa Minha Casa Minha Vida e do alto índice de inadimplência que esse programa tem. Mas a gente observa também que, além desse alto índice, existem outros números que apontam que as famílias têm, o índice de endividamento das famílias tem diminuído. Parece um contraponto isso. Uma coisa não condiz com a outra. Como é que é pois isso? Pois é, o que, a meu ver, explica isso, né? É o custo do financiamento. No Brasil é muito alto. O fato é que as famílias acabaram se endividando demais a um custo muito elevado. Então, hoje, no mercado você compra um produto e paga 2, 2,5 só com os juros, né? Que estão presentes na forma de financiamento. Então nós teremos que pensar em desenvolver um mercado de consumo no Brasil com taxas de juros mais compatíveis com a média internacional. Não só os juros básicos, mas também o juro que é cobrado ao tomador final. Seja ele empresário, que também paga juro muito alto, ou principalmente o consumidor, né? Então, também houve uma certa acomodação do mercado, de uma forma geral, em ganhar muito sobre pouco, né? Então, talvez nós devêssemos inverter essa lógica de ganhar pouco sobre muito, quer dizer, ampliar o volume. De maneira geral, hoje a gente observa que o brasileiro ele tem um certo hábito de consumo. Por exemplo, o brasileiro ele não está muito preocupado, como você disse, ele compra um e paga 2 ou às vezes até 3. Isso. O brasileiro ele não está muito preocupado com quanto ele está pagando no final, e sim se a parcela cabe no bolso. Isso. Isso pode ser um problema pode e deve ser um grande problema para a economia. Isso. Uma outra questão que eu vejo que também pode ser um grande desafio é que o brasileiro ele tem o hábito de comprar para depois ganhar. Uhum. Né? É. Onde muitos países não. O sujeito primeiro ganha e depois ele compra algo. É. Isso são dois fatores que, de uma certa forma, geram um certo desequilíbrio? Sim. E eles são decorrentes, primeiro, o Brasil, em geral, a maioria das pessoas tem uma baixíssima renda, né? Então ele não tem a cultura da poupança, ele tem a cultura do consumo, até porque o que ele ganha, a maior parcela da população ganha para sobreviver. E né? Tem um paradigma, né? Porque muitos dizem, eu estou comprando dessa forma para fazer uma poupança forçada. Isso. É uma ilusão isso. É uma ilusão porque, evidentemente, ao fazê-lo, você vai pagar 2, 3 vezes o mesmo produto, né? Porque os juros embutidos sobre aquele produto são muito elevados. Né? Outra questão que me parece relevante é a ausência de planejamento também financeiro. Quer dizer, então nós deveríamos cuidar mais da educação financeira. Educação, de uma forma geral, é fundamental para todos esses aspectos que nós estamos falando. Mas também a educação financeira, eu acho que é um papel relevante, porque muitas vezes as pessoas, como você bem lembrou, ela está mais preocupada em saber se a prestação cabe no seu bolso e numa perda de emprego, numa queda de renda, isso passa a ser um problema sério, do que efetivamente calcular o juro que ela está pagando e ter um raciocínio econômico, financeiro, da viabilidade daquela compra. Qual a sua opinião, Antônio, sobre as reformas, a trabalhista e a previdenciária? Você considera avanços? Olha, eu vejo que reformas, de uma forma geral, elas podem ser um avanço. O que me incomoda no processo que está sendo realizado no Brasil
Eu acho que há pouca discussão, né? É, as reformas têm sido empurradas goela abaixo, sem uma discussão mais ampla, sem uma transparência necessária, no caso da Previdência, por exemplo, e sem envolver todos os aspectos envolvidos. Que aspectos são esses? O endividamento, que é muito forte, ainda de vários contribuintes junto à Previdência, né? Grandes privilégios para algumas categorias, né? Que não estão sendo atacados nessa reforma, e principalmente a forma com que se consegue no Congresso o apoio dos parlamentares, que é uma forma, eu diria, pouco republicana, né? Um toma lá da cá, aquela negociação de cargos e outros benefícios, aí, inclusive ilícitos, né? Que têm sido claramente apontados. Então é o seguinte, nós temos que ter em mente sempre o pensamento de reformas e melhorar o ambiente institucional, mas isso não pode ser de uma forma assodada e muito mesmo com os métodos que têm sido utilizados. Quando a gente olha para 2018, foi a primeira pergunta que eu fiz aqui na primeira parte da entrevista, você disse que a gente pode ter esperança para 2018, deve ter esperança, a tendência é que a coisa melhore sim, principalmente no âmbito da geração de emprego. Só que quando a gente olha para 2018, nós não podemos ignorar dois fatores. É um ano de Copa do Mundo, e é um ano de eleições. Sim. Qual o impacto desses dois eventos para a geração de emprego e para a economia? Eles tendem a ser positivos, né? Se a gente olhar, primeiro, o que a gente tem de positivo olhando para 2018? Uma inflação muito baixa, até porque depois de uma crise tão pronunciada como tivemos nos últimos 2, 3 anos, a inflação também cai em função da crise. Isso abre espaço para cair juros, como de fato vem caindo, e abre espaço, portanto, para um crescimento econômico melhor, um desempenho melhor do que a gente teve. O emprego e renda serão decorrências disso. O que os governantes acabam fazendo em período eleitoral é acelerar muitos projetos. Então, isso, do ponto de vista da geração de oportunidades, tende a ser favorável. O que é que tem limitado isso? A arrecadação caiu muito, a arrecadação tributária, né? E há restrições, como a PEC do teto, né, que limitou muito a expansão dos gastos públicos. Então isso vai ser um fator limitador. Então o que se espera para 2018 numericamente? Quer dizer, primeiro, uma inflação baixa, inflação próxima de 4%, né? Um pouquinho maior talvez do que teremos esse ano. Crescimento econômico, não vai ser uma maravilha, mas pode chegar a 1,5%, 2%, depois de 2 anos de queda e 1 ano de estagnação, que é 2017, né? Então, de alguma forma, isso deverá se refletir positivamente na geração de oportunidades para as pequenas empresas, para a geração de emprego e também para uma melhora da renda. Nós falamos no primeiro bloco sobre a economia da China e que a China deixou de comprar algumas coisas do Brasil em 2011. E a gente, ali naquela ocasião da nossa conversa aqui, a gente percebeu que houve uma certa negligência por parte do Brasil em tô surfando na onda e não me preocupo que hora ela vai acabar. Uhum. Quais são as principais lições que o país deve tirar desse momento que foi até 2011, o que vem sendo de 2011 até 2016, principalmente 2016, e o que mudar daqui para frente? Muito boa a sua pergunta. Primeiro, não depender de um único produto ou de uma gama de produtos. Então, o Brasil tem uma vantagem competitiva fantástica na agricultura, inegável. Estamos tendo esse ano uma super safra, que aliás ameniza um pouco o efeito da crise. Isso é muito bom, isso se deve a políticas públicas, o papel da Embrapa. A Embrapa teve um papel muito importante em desenvolver, por exemplo, a soja no Cerrado, né, que gerou um grande diferencial. Então isso dá ao Brasil uma competitividade fantástica, que tem a ver com fatores climáticos, mas também estratégia, né? Desempenho, produtividade. Mas nós não podemos esquecer que o setor industrial, hoje o complexo agroindustrial e de serviços, porque na verdade só didaticamente que a gente divide os setores. Na verdade, você está falando de cadeias produtivas, são fortemente integradas. Que em algum momento se relacionam. Se relacionam. Então a dinâmica do setor de serviços é muito dada pela indústria, que por sua vez, hoje você tem um complexo agroindustrial, né? A mineração, o que é economia primária, mas pode gerar valor de uma outra forma, ou os produtos alimentícios que são gerados a partir da agricultura. Então você tem um campo aí de exploração muito grande. Então, primeiro, não depender de uma única gama de produtos. Segundo, agregar mais valor
ao que a gente produz. Então, é prata, o exemplo valorizar do... a prata da casa. Exatamente. Então, é o exemplo que eu citava do café em grão para o café solúvel. Né? Então, vamos criar marcas, vamos criar identidade. Né? Eu ficava muito incomodado, uma época que eu morei na Alemanha, e as pessoas me falavam, isso já faz 20 anos, mas de qualquer forma não mudou muito. As pessoas falavam, ah, você é brasileiro? Vamos ali tomar um café colombiano. Nada contra o café colombiano, só que nós temos excelentes cafés no Brasil, né? Mas precisamos explorar mais essa marca Brasil, né? E vender e mostrar que somos um pouco além do que tradicionalmente, de forma caricatural, é visto no Brasil como vantagem. Né? Outra lição importante, exatamente do revés que sentimos, é termos um foco no planejamento e na ação. Não é isso? Definimos uma estratégia para o país e buscar essa estratégia independente da alternância de governo, políticas de Estado perenes. Porque é isso que faz hoje, fizeram países que se tornaram desenvolvidos, Estados Unidos, Alemanha e Japão são os três melhores exemplos, mas também países recentemente industrializados, como Coreia do Sul e China. Eu digo recentemente em termos históricos, é claro que isso ocorreu nas últimas décadas. Falar de economia e não falar do atual cenário brasileiro, principalmente no que diz respeito a um nome tão comentado chamado Lava Jato, é praticamente impossível. Muitos políticos hoje atacam a Lava Jato, atacam o Ministério Público, atacam a Polícia Federal ou atacam até a figura do juiz Sérgio Moro como os principais responsáveis pela atual situação econômica do país. Até que ponto isso é verdade? Até que ponto isso é especulação? Até que ponto isso é uma forma de tirar o foco lá daquela falta de planejamento e daquela negligência de 2011 para cá? Quer dizer, aí nós entramos num outro campo, que é o campo da corrupção. Então, a corrupção tem que ser combatida e, nesse ponto, o grande mérito de todo esse impacto que você falou é inegável, né? De você combater a corrupção e limpar o país e construir novas bases. O que pode ser melhorado, a meu ver? Muitas vezes, o que está sendo feito para combater a corrupção tem sido em detrimento das empresas. Ou seja, qual o melhor dos... então não pode combater a corrupção? Não, tem que combater a corrupção, mas preservar a empresa, o valor patrimonial da empresa. Ou seja, você deve punir o gestor, afastar os gestores que são corruptos, mas preservar o valor da empresa. Nós tivemos excelentes exemplos mundo afora, na Alemanha, nos Estados Unidos, em que isso foi muito bem conduzido. Às vezes, o que eu percebo no Brasil é um certo sentimento de vingança, né? Como se, tá vendo, aquela empresa se deu mal, ela tá quebrando, também tá vendo, ela foi corrupta. Só que empresa é um ente que é conduzido por pessoas. É um CNPJ conduzido por um CPF. Por um CPF. Então, esse CPF, primeiro, tem que ser punido e afastado do comando. Segundo, esse CNPJ, se ele agregou valor com base em atividades ilícitas, é natural que ele pague multa, ressarça a sociedade daquilo que ele acumulou indevidamente, mas é muito importante preservar a empresa. Por quê? Porque a empresa é uma forte geradora de tecnologia, de emprego, de renda, e ela é uma marca que tem que ser preservada. Né? Então, como a gente tem excelentes exemplos internacionais, né, de empresas que, apesar de terem sofrido problemas muito sérios, né, tem um grande fabricante de veículos alemão, por exemplo, uma marca conhecida, inclusive, que atua no Brasil, que fraudou os seus índices de poluição. Né? Então isso, por exemplo, é terrível, que destruiria a empresa. O que foi feito lá foi o seguinte: bom, os gestores foram afastados, a empresa pagou uma pesada multa, mas ela é preservada. Por quê? Porque ela é vista como um patrimônio nacional, não é só dos seus acionistas ou controladores. Né? Okay. Então eu acho que a gente deveria aproveitar essa experiência e fazer o mesmo com as nossas empresas no Brasil. Tirar lições, pegar as boas práticas e as lições aprendidas e que sirva para um futuro próspero. Isso mesmo. Qual a dica para a gente encerrar a nossa entrevista de forma mais breve possível que você daria para aquele brasileiro que está meio desiludido ou desacreditado do Brasil e pretende, de repente, arrumar as malas e partir para um outro país? Que dica você daria? O que ele pode esperar? Olha, eu acho que isso faz parte da liberdade de escolha, né?
O que eu recomendaria às pessoas é o seguinte, o Brasil foi construído com imigrantes, né? Assim como muitos brasileiros se deram bem no exterior. Agora, não se iluda em conhecer um país só nas férias, né? Porque uma coisa é você conhecer um país como turista, que você tende a ver só as maravilhas, e outra é viver mesmo no país. Então, esteja preparado para, primeiro, não existe problema só no Brasil. Sim. Outros países também têm outras formas de problema. E identificar se é realmente aquilo que você quer. E aí eu acho que é liberdade de escolha, assim como tem muita gente que quer sair do Brasil. Eu conheço jovens que estão vindo para o Brasil porque exatamente aqui tem muito a ser construído. Eu costumo dizer, Antônio, que eu não vou desistir do Brasil e não vou mudar daqui. Eu vou ficar aqui fazer o que for possível, que tiver ao meu alcance para contribuir com uma mudança. Esse exemplo que você citou é muito válido. Eu acho que também a gente não pode se restringir a votar. Perfeito. Né? Perfeito. Isso é muito cômodo. Ah, eu fiz a minha parte, eu votei. Não, mas e a sua influência como cidadão? Exato. Né? Essa parte nossa é uma vez a cada 4 anos. E o que a gente faz durante os 4 anos? Durante os 4 anos. Então nós temos que cobrar mais, nos organizarmos como sociedade, né? Fazemos valer mais a nossa posição, nossa opinião e influenciarmos nas decisões. Antônio, muito obrigado pela entrevista. Foi um prazer recebê-lo aqui no Foco em Gestão. Muito obrigado pelo convite, uma satisfação. Já estava com saudades daquelas incríveis inovações e tendências da tecnologia, da indústria e da ciência? Então fique ligado. Tem mais Giro no Mundo para você agora. Tatuagem médica. Cientistas americanos do MIT, em colaboração com estudantes de Harvard, desenvolveram um novo tipo de tatuagem que ajuda as pessoas a detectar doenças e irregularidades no corpo. As tintas contêm biosensores que são usados como indicadores de pH no corpo, mudando a cor da tatuagem na pele quando há variações de acidez, o que pode indicar doenças. Já imaginou? Quando você começar a se sentir mal ou estiver com aquele início de gripe, a tatuagem já te avisa. Muda de cor. Ou até mesmo quando você não estiver se sentindo bem. E ela te avisa até com antecedência. Uma ideia fantástica. E mais ainda para aqueles amantes da tatuagem. Rumo a Mercúrio. A Agência Espacial Europeia e a Agência Japonesa de Exploração Aeroespacial anunciaram uma missão em conjunto para levar uma sonda a Mercúrio, planeta do Sistema Solar mais próximo do Sol. A sonda vai orbitar o planeta em busca de informações que podem ajudar a descobrir mais sobre a origem do Sistema Solar. A sonda está agendada para decolar em outubro do ano que vem e vai demorar mais 7 anos até alcançar o destino final. Só depois é que saberemos quais informações vamos receber e as contribuições que terão para o avanço da ciência. Elétrico e Veloz, uma empresa americana, está trabalhando para lançar seu primeiro carro totalmente elétrico. O Air Alpha ainda está em fase de testes, mas já está apresentando desempenhos surpreendentes. Recentemente, o modelo atingiu a velocidade máxima de 378 km por hora, similar à de carros de Fórmula 1. O veículo tem 1.000 cavalos de potência, mas pretende lançar versões mais simples, com 400 cavalos. Comentei em algum programa anterior que não ia demorar para ter uma Fórmula 1 só de elétricos. Estou começando a acreditar realmente nisso. Já temos outro modelo de elétrico para bater de frente com os chineses que já mostramos aqui. Neste caso, o seu visual ainda não foi definido. Vamos ver se ele vai ser tão rápido quanto bonito. Com dinâmicas divertidas, algumas empresas estão apostando na criação de jogos entre os colaboradores para melhorar a produtividade e os resultados. E o que é melhor? De maneira descontraída.
A gamificação chegou para valer no mundo corporativo. Nós vamos ver de perto como funcionam essas atividades. Confira agora na nossa reportagem. A diversão é a maneira mais fácil de mudar o comportamento das pessoas para melhor, seja na vida pessoal ou profissional. Pensando nisso, algumas empresas abrem seus espaços para os games, que permitem uma nova aprendizagem e uma melhoria constante. Sem contar que o sentimento de desenvolver uma certa habilidade é um dos aspectos mais importantes da satisfação e bem-estar no local de trabalho. Você já imaginou jogar um jogo para aprender alguma coisa ou até mesmo para passar num processo seletivo? Dependendo do emprego, a estratégia e a lógica são fundamentais para o sucesso. Pensando nisso, algumas empresas aderiram ao processo de gamificação para avaliar seus funcionários ou um candidato a uma vaga. A vantagem do modelo é instigar duas fortes características de um ser humano: a cooperação e a competitividade. Mais do que um treinamento, as empresas utilizam os jogos como uma ferramenta conjunta entre descompressão e lazer, para tirar os colaboradores da rotina de trabalho e do padrão normal de aprendizado, tornando-os melhores para o mercado. Uma empresa de marketing digital apostou nessa iniciativa e abriu as portas para os games. Como benefícios bem óbvios, é além de você ter a descompressão, além da pessoa, de repente, sair do dia a dia dela, ela consegue enxergar as coisas de forma mais clara, ela pensa duas vezes em como resolver um problema de forma mais criativa. E muitas vezes o jogo acaba sendo uma grande estratégia para fuga de conflitos e para você conseguir repensar a forma de trabalhar um conflito, de trabalhar uma situação difícil que você tenha com um cliente ou com um colega dentro da agência. As empresas não costumam definir horários para os jogos. No caso de agências horizontais, sem hierarquia, simplesmente pedem para que os funcionários não joguem durante o horário comercial, por conta de reuniões e demandas. E normalmente, os colaboradores recebem suas funções e determinam seus horários. Como elas determinam o horário que elas vão trabalhar em cada uma das funções, elas conseguem também separar os horários que elas vão utilizar para jogar. 90% da empresa joga todo dia ou um jogo de computador ou um jogo de tabuleiro. E a gente procura fazer em alguma das extremidades do dia, ou de manhã ou no final da tarde. As companhias precisam garantir que a área comercial entende a necessidade do cliente e entrega os resultados da melhor maneira possível dentro do que há de mais inovador e de acordo com a performance que o cliente espera. Os games, nesse aspecto, se integram bem quando o assunto é área comercial e podem contribuir de uma maneira mais eficaz. Muito do que a gente fala de usar games para gestão vem de uma característica inovadora de gestão, desde horizontalidade até como a gente consegue, com feedback iterativo, que é muito que o game propõe, conseguir tanto o melhor do cliente quanto o melhor dos recursos que a gente está implantando no projeto. A agência analisa o ponto fraco dos seus funcionários e direciona jogos específicos que trabalhem essa característica que falta ao colaborador para melhorar seu rendimento no serviço. Pessoas que não gostam da resolução de conflitos, a gente coloca ela justamente para jogar um jogo que é conflito o tempo inteiro, para que ela consiga se habituar com o conflito, descobrir a forma como ela resolve o conflito, a forma como ela trabalha o conflito e para que ela se sinta mais confortável em trabalhar conflito no dia a dia dela. E assim com todas as outras disciplinas. E se engana quem pensa que os jogos são utilizados somente para os funcionários durante o horário de trabalho. Eles servem também para conhecer um futuro colaborador. Na entrevista, como eu procuro, eu procuro dar ênfase na entrevista muito mais no aspecto cultural da pessoa do que na experiência ou no expertise técnico, o jogo me ajuda bastante a desarmar a pessoa. Ajuda a pessoa, coloca a pessoa um pouquinho em tensão, porque ela desvia a atenção dela em duas tarefas, que é responder as perguntas da entrevista e jogar ao mesmo tempo, mas da mesma forma ela faz a pessoa, depois com 5 minutos de entrevista, ela faz a pessoa relaxar e eu acabo conseguindo respostas melhores aí do ponto de vista cultural, o quanto a pessoa se encaixa culturalmente na empresa. Os jogos estão dentro da cultura de algumas companhias e é fundamental quando o funcionário está disposto a participar desse processo de gamificação. O que antes era apenas entretenimento, agora virou assunto tão sério que já pode, inclusive, contribuir na vida de um profissional. Uma ótima iniciativa para melhorar a integração de todo o time. Os profissionais mais jovens, que são maioria nas empresas hoje, já nasceram e foram criados com a internet e os smartphones. Então, por que não incentivar os colaboradores a uma disputa saudável e focada nos resultados? Tendo como premissa um tema que está presente na vida desses jovens, não é mesmo?
Ponto para essas empresas que tentam se reinventar a cada dia. Não apenas no produto ou no serviço que entregam, mas na maneira de engajar os colaboradores em busca de um único objetivo, que é o crescimento da companhia dentro de um ambiente interno absolutamente saudável. E no próximo bloco, temos mais assuntos interessantes para você. Vamos ver uma reportagem sobre as vantagens do coworking na aproximação com outras empresas que atuam no mesmo espaço. Será que dá para fazer negócio com seu vizinho de mesa? Não saia daí, o Foco e Gestão volta já. A SLAC é o maior centro de treinamento e pesquisa em coaching da América Latina. Com mais de 15 anos de experiência, somos líderes de mercado, com profissionais renomados e metodologia exclusiva. Conquiste sucesso na vida pessoal e profissional com os treinamentos da elite do coaching no Brasil. O Espaço França é o mais moderno centro de eventos da América Latina. Organização, conforto, comodidade e experiência personalizada com sofisticação e requinte para eventos corporativos. O Espaço França conta com 4 diferentes salas. Aqui no Espaço França, o seu evento será realizado com qualidade e sucesso. Venha conferir! Imagine o que você faria se pudesse escolher como começar o seu dia, onde trabalhar. Imagine se você pudesse ter mais tempo. O que você faria? Viva a vida. Vita Fine. Estamos de volta com o quarto e último bloco do Foco e Gestão. Há alguns meses fizemos uma matéria aqui no programa sobre coworking e espaços de trabalho. O espaço físico é sempre uma das maiores despesas quando se pensa em abrir uma empresa. Os escritórios compartilhados são ótimas soluções para otimizar custos. Dentro desses locais existem empresas de todos os tipos: engenharia, comunicação, arquitetura e tantas outras. E o networking rola solto por lá. Convivendo diariamente, algumas companhias acabam fazendo parcerias entre si. Vamos conferir na nossa reportagem. Trocar ideias, dividir tarefas, complementar estratégias, produtos e serviços. A aproximação entre empresas no mesmo espaço físico, mais do que uma necessidade em algumas áreas, pode também facilitar as parcerias de negócio. Não é por acaso que o coworking foi um dos poucos segmentos que conseguiram se dar bem apesar da crise. Com paredes transparentes e visitas constantes de vizinhos, algumas companhias sentem no dia a dia os benefícios dessa opção e mostram como o ambiente pode ser uma grande oportunidade. Isso aconteceu através de um evento da Place to Work, onde foi convidadas empresas, clientes dele, para vir aqui apresentar um pouco do seu negócio e para todo mundo ficar sabendo o que vocês fazem, se é uma empresa nova, com alguma ideia nova. E aí, nessa apresentação, a gente ouviu o Bruno da Blackbird falando e se encaixa muito na nossa empresa, porque ele trabalha com a parte de investimentos, né? Um setor da empresa dele, e para os nossos clientes, às vezes, é necessário fazer alguma coisa com investimentos. E aí precisa de agentes, todo o pessoal especialista nisso. E foi através daí que surgiu um bate-papo aí depois dessa apresentação dele. E aí a gente conversou e aí fez essa parceria para a gente poder atender melhor nossos clientes. Favorece muito porque você está diariamente passando por pessoas de diferentes áreas e uma ou outra pode vir agregar alguma coisa no seu negócio. Assim como o Bruno vem agregar, lógico que vai ter umas empresas que não vai conseguir te ajudar em muito, mas sempre tem alguma coisa que você consegue fazer alguma parceria ou adquirir algum conhecimento que seja
importante para você no futuro. Né? Esse profissional, que trabalha na mesma empresa, destaca como a parceria começou. A Blackbird chamou nossa atenção porque está dentro do nosso escopo de trabalho, que é fornecer também acesso a essa, entender sobre investir em mercado financeiro. O que é ação, o que é tesouro, o que é renda fixa, renda variável. Então foi bacana conhecer essa área, eles são especialistas nessa área, então é interessante ter um suporte caso a pessoa queira se interessar mais nessa área no nosso planejamento. É legal que alguns locais em comum as pessoas frequentam, então tem o local da comida, tem os corredores, tem a recepção, então a gente está sempre em contato, a gente sempre se encontra nos corredores, nesses locais. Então o legal é que você consegue estabelecer contato com as empresas que venham agregar para você. E as empresas que acham que você pode agregar alguma coisa para elas podem também estabelecer contato mais facilmente. Eu acho que hoje o que o mundo digital difere do mundo real, o contato, é que passa-se muito mais confiança, principalmente na nossa área. A nossa área eu acho que ainda exige um pouco mais de contato e a pessoa saber quem que está dando o direcionamento para a vida dele, principalmente a área financeira. Em apenas um encontro, as companhias têm a possibilidade de expandir seus negócios. Essa empresa conseguiu aumentar a qualidade do serviço por meio de uma parceria que começou num coworking. Foi uma apresentação de todas as empresas que estavam aqui, que são clientes da Place, e a gente teve um network, um bate-papo depois, um coquetel. A gente pôde se aproximar do pessoal da Unique e a gente viu que o trabalho deles era hiper complementar ao nosso. Então, todos os nossos clientes que têm a necessidade de um planejamento financeiro próximo, né, da realidade do dia a dia deles, a gente tem uma pessoa especialista para ajudá-las nesse segmento. Então, para a gente era importante ter um parceiro que tivesse no mesmo ambiente de trabalho que o nosso e que a gente pudesse confiar para trazer esse cliente o melhor serviço que ele possa ter nesse âmbito. É difícil descrever o nível de networking que a gente consegue fazer num ambiente desse. Tá? Várias empresas e vários segmentos diferentes no mesmo ambiente. Pode ser no café, pode ser no bate-papo informal no corredor, você acaba conhecendo um negócio que você não conhecia antes, e isso gera um alfa importante, tanto para a própria empresa quanto para o cliente na ponta final, porque a pessoa que está te atendendo tem um network maior e uma visão mais ampla do processo. O coworking é uma tendência em grandes cidades, especialmente entre startups e pequenas empresas. Além de promover o networking, essa nova forma de organização dos espaços de trabalho pode aproximar profissionais de diferentes setores, favorecendo assim a formação de novas parcerias no mercado. A cooperação entre empresas agrega valor para todo o ecossistema e pode, inclusive, atrair novos talentos e clientes. Estar aberto para mudanças é fundamental para estabelecer novas associações e, principalmente, ter criatividade para se reinventar. Esses espaços são a prova que um bom network entre os integrantes pode gerar muitos resultados positivos. Se você é sociável, ajuda o colega ao lado e em um determinado momento vocês acabam conhecendo um trabalho do outro, e se vocês se complementam, por que não juntar os serviços para um cliente? O crescimento do coworking em 2016 foi de 52% no Brasil. No começo do ano, existiam mais de 10 mil estações de trabalho disponibilizadas por esses espaços, em mais de 378 unidades espalhadas pelo país. Com tanta gente trabalhando ao seu lado, o profissional tem mesmo é que aproveitar essa grande oportunidade. Confira agora a agenda do Professional Coach Certification da Sociedade Latino-Americana de Coaching. Os próximos cursos acontecem de 7 a 10 de setembro nas cidades de Belo Horizonte, Rio de Janeiro, Vitória e São Paulo. Não perca! E está chegando ao fim o Foco Gestão. Semana que vem voltamos com mais reportagens, entrevista e o melhor em inovação. Alguma dúvida? Quer sugerir algum assunto para discutirmos aqui? Mande a sua mensagem para nós. Até a próxima semana, aqui no Foco Gestão da Record News.